Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Minha Vida é uma Série. Eu sou o Luke Smith e hoje eu vim aqui contar pra vocês as minhas primeiras impressões sobre a nova série da DC Universe, que é Doom Patrol, ou em português, A Patrulha do Destino. Os personagens, inclusive, já foram apresentados lá na série dos Titãs, né, que já teve, passou ano passado, aí chegou na Netflix esse ano, e ele, acho que foi no quarto episódio, se eu não me engano, apareceu lá o Homem-Robô, apareceu o Chefe, apareceu a Rita, apareceu o Homem Negativo. Agora temos mais dois personagens, que é o Cyborg e a Crazy Jane. Eu vou contar um pouquinho sobre cada um deles, um pouquinho sobre como é que tá sendo esses primeiros episódios de Doom Patrol, o que aconteceu até agora mais ou menos, sem tentar dar muito spoiler pra vocês, caso não tenha assistido ainda, e comentar as minhas primeiras impressões, se eu tô gostando, se eu não tô gostando, como é que tá sendo até aqui. E já começo falando que eu tô curtindo pra caramba, mas primeiro eu vou contar um pouquinho mais sobre o que acontece nessa série Patrulha do Destino, série da DC Universe, que se você ainda não sabe o que é DC Universe que ele tá falando aí, DC Universe é a plataforma de streaming da DC Comics. Eles criaram sua própria plataforma de streaming, assim como a Disney também fez com a Disney Plus, que ainda não lançou, mas vai lançar, eu acho que mês que vem lá nos Estados Unidos. A DC, ano passado, lançou o DC Universe, que eles vão colocar algumas coisas da DC lá, vai ter até quadrinhos pra galera ler por lá, mas eles estão fazendo suas próprias produções originais pra séries. Eu não sei como é que vai rolar pra filme, mas pra série já estão fazendo. A primeira produção foi Titans, ou Titãs, que é dos Jovens Titãs ali, e agora Doom Patrol, que é a Patrulha do Destino, e já tá em progresso a série do Monstro do Pântano. Bom, até agora já tem 4 episódios exibidos, né? O quarto foi exibido na sexta-feira passada, porque tá passando toda sexta. Eu assisti os 3 primeiros por enquanto e vou contar pra vocês o que eu achei. E tudo indica que vai ser a média de episódios que teve em Titans também, que foi 11 episódios, se eu não me engano, né? Tava programado pra 12, mas fizeram só com 11. Pode ser que seja nessa média, entre 10 e 12 ali também essa temporada, não tenho certeza. Mas Doom Patrol, ou Patrulha do Destino, conta a história de um grupo de pessoas que tem o seu DNA alterado, que elas quase morreram, mas foram salvas pelo Chefe, que é o líder deles, porque ele é um cara muito inteligente. Casos que a medicina tinha dado como perdido, que não tinha o que fazer, o Chefe conseguiu fazer uns certos experimentos lá e salvou a vida dessas pessoas, mas para isso acabou alterando o DNA de alguma forma de cada um deles ali, e então eles sobreviveram, mas estão diferentes. E aí esse grupo de pessoas diferentes começaram a morar juntos e criaram meio que uma família. Não é um grupo de super-heróis, pelo menos não por enquanto. É, o Chefe tá preparando eles para serem um dia em segredo, eles não sabem, mas eles vivem como uma família, numa mansão ali, como se fossem todos primos, irmãos, etc. E cada um tem um diferencial que pode ser usado pro bem ou pro mal também, né? Mas aqui no caso seria usado pro bem. Por exemplo, o Homem-Robô, ele é um cara todo feito de lata, então ele não sente dor, ele não sente sono, ele não sente fome e tem uma força sobre-humana. Então, né, tem essas pequenas diferenças só pra citar um exemplo pra vocês, mas eu vou falar com um pouco mais de detalhes. E o Chefe, que é o Dr. Niles Calder, ele é, mano, ele é muito inteligente, é um crânio, sabe? Tipo, um gênio da ciência, e ele usa essa inteligência pra salvar essas pessoas que estão ali vivendo juntos. Só que um antigo conhecido do Chefe apareceu aí na série, que ele se denomina como Dr. Ninguém, que também sofreu umas alterações no DNA, mas feito por outra pessoa. Acho que foi um dos primeiros aí que sofreu algumas alterações. Ele acabou ganhando uns poderes com isso, e ele tem meio que uma rixa antiga com o Chefe, que não tá muito bem explicado até agora. E aí ele voltou pra tentar se vingar do Chefe, e com isso ele tá se vingando do pessoal da Patrulha do Destino também, porque não deixa de ser a família do Chefe. Então, né, a dinâmica dessa primeira temporada vai ser isso. O vilão vai ser o Doutor Ninguém, e ele sequestrou o Chefe e tá meio que torturando a galera do Patrulha do Destino ali, mostrando que eles não são heróis e que os poderes deles não valem de nada, etc. Tá sendo bem interessante a dinâmica daqui, bem diferente do que a gente tá acostumado, porque normalmente quando uma série de origem de herói ou uma série de herói tá começando, a pessoa tá descobrindo os poderes ainda e tal, não sei o que. Aqui não, aqui já tá todo mundo pronto, eles já existem, já se conhecem, já tem uma cota. Só que eles nunca foram postos à prova, nunca viveram no meio dos seres humanos, eles vivem numa mansão meio isolada. Então a primeira vez que eles fazem isso causa uma confusão, porque pensa, você tá andando na rua, do nada um homem robô, sabe, andando todo feito de lata, o outro todo enfaixado, porque é um homem negativo, né, tudo enfaixado até a cabeça, parece uma múmia ambulante. Então assim, causa estranheza se eles se envolverem no meio dos seres humanos, então eles evitam que isso aconteça, só que acontece, e aí causa muita confusão, etc. Então é uma premissa bem diferente de outras séries que a gente já viu até aqui, inclusive diferente de Titãs também, que a galera lá, sim, eles estão descobrindo os poderes ou redescobrindo e se unindo e tal. Aqui não, aqui já tá todo mundo junto, já sabem meio do que eles são capazes, não totalmente, mas já tem uma noção do que eles
são capazes de fazer e etc. Então, e eles estão se juntando agora, juntando todos esses poderes, essas capacidades que eles têm pra tentar resgatar o chefe que foi sequestrado pelo Dr. Ninguém. Então, só pra dar uma breve explicação de cada personagem pra apresentar eles pra vocês, o primeiro é o chefe, que ele é o cientista e tal, ele é como se fosse um pai pra todo mundo, ele já é mais velho e tal, e ele é paraplégico, por causa de alguma coisa que aconteceu com ele, ele anda de cadeira de rodas, só que ele é um cara muito inteligente e tal, e funciona exatamente como uma figura paterna dessa galera aí. E ele é o responsável por juntar cada um dos integrantes da Patrulha do Destino. Ele salva a vida de um e resgata pra morar com ele, depois salva a vida do outro e salva a vida do outro, e conforme ao longo dos anos ele foi salvando algumas pessoas, ele vai trazendo pra morar com ele e forma essa família da Patrulha do Destino. E inclusive ele já citou que já salvou umas outras pessoas que não estão ali, só que eventualmente alguns preferem ir embora e viver uma vida normal, outros continuam lá vivendo na mansão, que são esses que estão na série agora. Aí tem a Rita, que ela é conhecida como a Mulher Gigante nos quadrinhos. Ela é uma famosa atriz da década de 50, né? Tinha muita fama e tal, só que durante as gravações ela sofreu um acidente, caiu no meio da água, em uma ponte de madeira lá que acabou cedendo, e lá na água um negócio meio luminoso entrou pela boca dela e a pele dela começou a derreter. A cara dela começa a cair, você não tem um derrame, mas é literalmente a pele derretendo, assim, se ela derreter inteira, ela vira uma grande gosma gigante, por isso que ela é a Mulher Gigante. E ela continua se movimentando normal, isso não acaba afetando necessariamente a saúde dela, mas ela começou a derreter e não conseguia voltar ao normal, óbvio. E aí o chefe conseguiu fazer uma alteração no DNA que ela consegue se, né, recuperar, se remodelar pra ter a forma dela de volta, só que quando ela tá passando por algum nervoso, algum estresse, a pele dela começa a derreter de novo, então ela tem que meio que se segurar ali no psicológico dela pra conseguir manter a forma, até porque ela tem vergonha de quando isso acontece, e dá pra entender, porque se minha cara começasse a derreter do nada no meio de todo mundo, eu ia ficar muita vergonha. Aí tem também o Larry, que é conhecido nos quadrinhos como Homem Negativo. Ele era um piloto de testes, piloto de jato, avião, essas coisas, e ele tava testando um jato que, tipo, tinha muita chance de dar merda, sabe? Tinha muita chance de morrer, porque o jato ia muito, muito, muito alto, acho que ia sair da órbita da Terra, não sei, mas ia muito, muito alto, ele tava fazendo esse teste. E quando tava muito longe, uma energia meio que estranha entrou nele. E aí ele acabou apagando no meio do teste, o avião caiu tipo de muitos e muitos quilômetros de altura, se espatifou no chão, explodiu, ele começou a pegar fogo e acordou, e saiu andando pegando fogo. E aí ele conseguiu sobreviver, mas ficou com 100% do corpo muito queimado, e começou a meio que ser contagioso, porque as pessoas que ficavam muito próximas dele começavam a ser contagiadas por radioatividade e tal, ninguém sabia certo o que aconteceu com ele. Então ele ficou internado por muito tempo, o chefe conseguiu fazer umas alterações ali, só que agora ele anda todo enfaixado. Aí eu não tenho certeza se é só pra esconder a aparência ou se é pra evitar que as pessoas sejam contaminadas também. Não ficou muito claro isso pra mim. Mas ele anda todo enfaixado, literalmente como se fosse uma múmia. Só que essa energia que entrou nele quando ele tava lá fazendo esse teste ainda vive dentro dele. É uma forma humana, só que em energia. Essa forma não fala nem nada, vive dentro dele. E de vez em quando essa energia tem vida própria e sai do corpo dele. E quando sai, o corpo dele simplesmente apaga, como se ele morresse. Então é meio que um parasita que vive dentro dele. Essa energia precisa dele pra sobreviver, só que ele também aparentemente precisa dessa energia. Tem também o Cliff, que é um conhecido como Homem-Robô. Ele é um ex-piloto de corrida, só que ele, num determinado momento da vida dele, praticamente morreu, sofreu um acidente muito, muito grave. E aí o cérebro dele continua intacto. Então o que, que o chefe conseguiu fazer pra salvar a vida dele? Tava morto, né? Só tava o cérebro vivo. Ele conseguiu pegar o cérebro e fazer funcionar, né, um corpo totalmente feito de lata, totalmente feito de robô. Então o cérebro ainda funciona, tem as memórias, tem todas as falas, tem tudo que ele tinha antes, só que, né, numa forma de robô. Então, como ele não tem o resto dos órgãos, ele não precisa se alimentar, não precisa dormir, não precisa de nada dessas coisas. Além do que, ele também não sente dor, né? Porque é tudo lata, ele não tem o sistema nervoso, etc. E tem uma força um pouquinho acima do que um humano teria. Tem também a Crazy Jane, que é uma personagem que não tinha aparecido em Titans, ela é nova por aqui. Ela é uma garota aparentemente normal, com a diferença de que ela tem 64 personalidades dentro dela. 64 personalidades. É tipo um fragmentado aqui do Patrulha do Destino. Ela tem essas 64 personalidades, e cada uma dessas personalidades, na maioria delas pelo menos, tem um tipo de poder diferente. Tem uma que pega fogo, joga fogo nos outros, tem uma que tem uma força muito grande. E essas personalidades, algumas são assassinas, sabe? Tem esse desejo de matar os outros e tal, então... Assim, ela é uma total loucura. Às vezes, no meio de uma conversa comum, ela encarna várias personalidades ali e você consegue perceber tudo isso. É uma personagem também muito interessante na série. E o chefe tentou ajudar ela a meio que controlar ou pelo menos conhecer cada uma dessas personalidades. Cada personalidade tem um nome diferente e tal. A principal é a Jane, mas aconteceu umas coisas com ela na infância que quebrou em várias partes, por isso que ela tem todas essas personalidades dentro dela. E por último, mas não menos importante, tem o Cyborg.
O Cyborg, ele não faz parte necessariamente da Patrulha do Destino. Ele é um cara que é o Cyborg. É o Victor Stone, ele tem a própria história dele, ele mora em uma outra cidade, nem mora com a galera do Patrulha do Destino. Mas um acidente que aconteceu, que inclusive a mãe dele morreu também, ele perdeu a perna, perdeu uma parte do braço, perdeu uma parte do rosto que derreteu e tal, pegou muito fogo, um monte de coisa. E aí o pai dele, pelo que eu entendi, conseguiu recuperar ali e colocou algumas partes robóticas para que ele tivesse, né, 100% de novo. Então por isso que ele é meio humano, meio robô até hoje. Só que isso acaba deixando ele melhor ainda, porque, né, em um dos olhos ele consegue conversar com o pai dele, como se fosse uma videochamada, etc. Então ele tem algumas habilidades a mais por causa disso também. E ele quer ser um herói. Tanto que ele diz que o plano dele é em 5 anos conseguir participar da Liga da Justiça e tal, pra lutar com os heróis maiores ali, pegar os casos maiores que tem pelos planeta, pelo estado, pelo país, sei lá. Inclusive, ele é um herói muito conhecido lá onde ele mora por causa disso, porque ele ajuda várias pessoas, ele realmente resolve alguns crimes na cidade dele, porque ele tá realmente visando trabalhar na Liga da Justiça um dia. E muito por conta disso, né, por visar um dia entrar na Liga da Justiça, ele tenta ser impecável em cada missão que ele faz, tenta ser o melhor herói possível e um líder também, para que ele seja reconhecido. Então ele sempre tenta fazer as coisas da melhor maneira possível, mais bem planejada e etc. E aqui na série ele fica sabendo do caos que aconteceu na cidade, que acabou culminando no desaparecimento do chefe e tal, e tudo que aconteceu, e aí ele vem pra cá pra tentar ajudar a encontrar o chefe, ajudar a Patrulha do Destino ali, porque ele chegou a conhecer o chefe antes dele sumir, então ele tem essa certa ligação, ele quis ir pra lá pra poder ajudar. Mas agora a pergunta que não quer calar, essa série é boa, né? Vale a pena assistir realmente, ou foi só propaganda, ou a DC já tá perdendo o jeito, fez uma série boa e agora já tá, né, começando a bambear? Antes de eu falar, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve aqui embaixo, clica aqui, é só descer aqui, ó, inscrever-se, só você clicar, já deixa seu like no vídeo também, e deixa nos comentários o que você tá achando do vídeo até agora. E eu tenho uma outra novidade pra vocês, que tá sendo lançada agora, é as camisetas bordadas que a Bia tá fazendo, que, né, vocês perceberam que eu tô com uma camiseta diferente, eu nunca gravei vídeo com essa camiseta, né, Fresh Prince, dá pra perceber que isso aqui é o Will, do Maluco no Pedaço, e ela tá fazendo várias camisetas, isso aqui é bordado, é linha por linha, ó, se liga nos detalhes, não sei se vai dar pra vocês verem aí, mas olha, tudo detalhadinho, ó, linha pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo. Essa camiseta aqui, ela demorou 3 dias pra bordar, só pra vocês terem uma noção do capricho que ela tá tendo nas camisetas que tá fazendo, e ela tá pegando algumas encomendas pra fazer coisas de séries, assim como essa, mas tem umas que é só uma frase, tem umas que é um desenhinho e tal, tem umas que tem referências a séries também, como essa da Feminist, escrito com as letras de Friends. Então, assim, tá saindo muita coisa legal. Ela já tá com umas encomendas de Game of Thrones, escrito Winter's Coming, com o logo dos Stark. Mano, tem muita coisa legal vindo por aí. E pra você ficar por dentro de tudo que ela tá fazendo, siga lá no Instagram, @mariapontilhada. É a página dela. Ela tá colocando alguns dos trabalhos que ela tá fazendo por lá e está recebendo encomendas também pra você poder encomendar a sua. Então você escolhe a cor da camiseta, o tamanho, escolhe o jeito que você quer a abordagem também, se quer frase, se quer desenho. E aí consegue lá. Os preços também são muito bacanas. Só chamar ela lá no direct, segue ela por lá, chama ela no direct e encomenda a sua camiseta que, mano, sensacional, certeza que você não vai se arrepender. Vai lá, segue a página, você vai ver do que eu tô falando. Tem muita coisa bacana e você pode encomendar a sua camiseta do seu jeito, vai ser exclusiva sua, só você. Você tem noção que você vai ter o único exemplar da camiseta que você pedir no planeta Terra? E além de exclusiva, a camiseta é muito louca também, né? Eu chorei muito pra conseguir essa aqui pra mim, mas você pode conseguir uma parecida, uma igual, uma diferente, né? Depende da sua criatividade e da dela também, que, diga-se de passagem, é muito grande. Vai lá, chama ela no direct, pode conversar com ela, faz a sua encomenda e fala que você foi pra lá pelo canal aqui do Minha Vida é uma Série. E se inclusive pedir mais de uma, de repente, tá pra chamar um desconto. Mas agora, voltando a falar da série Patrulha do Destino, ela é boa, ela não é? Eu falei pra vocês no começo do vídeo, não sei nem porque eu fiz suspense, porque eu falei pra vocês no começo do vídeo que eu tô gostando da série, e sim, mano, ela é muito boa. Primeiro, pelo mesmo fato que eu comentei lá em Titãs, e eu tô comentando aqui também, eles não ignoram o universo DC, e eu acho que daqui pra frente eu nunca mais vou falar isso, porque é meio óbvio, né? O nome da plataforma de streaming é DC Universe, ou seja, eles vão abranger todo o universo da DC Comics, e isso inclui a Liga da Justiça, é claro. Então eles citam a Liga da Justiça o tempo todo, citam o Batman, citam alguns outros heróis, então isso dá uma oportunidade de surgir vários crossovers entre várias séries de todo esse universo, mano. A tendência é que surgir cada vez mais crossovers, e isso me empolga pra caramba. Então é um ponto muito positivo da série. Outra semelhança também que tem lá com Titãs é que é uma série de heróis, mas é uma série feita pra adultos, não é aquelas séries família, tipo Arrow, Flash, que são muito legais, mas que são séries família, são séries de canais abertos. Aqui é plataforma de streaming, mano, aqui não tem censura não, aqui o bagulho é louco. Tem palavrão, tem sangue pra caramba. Pra vocês terem uma noção do tipo de censura que tem, tem uma cena que a Bia até ficou meio assustada assim, mas eu curti demais.
O homem robô tem uma hora que ele tá lutando com vários caras, né? Um monte de gente vindo pra cima dele. Ele derruba um cara, ele pisa no peito do cara, segura as duas pernas e puxa. E aí ele fica com as duas pernas do cara e com as, tipo, só da cintura pra baixo, pendurado assim do cara. Ele usa essas pernas do cara que tava no chão pra bater no outro que tá chegando. Mano, essa cena é sensacional. É muito louco. E dá sangue pra todo lado. Então, assim, não é uma série feita pra crianças. Não é uma série feita pra quem tem sangue fraco. Porque tem umas cenas, assim, meio pesadas de vez em quando. E também tem palavrões, etc. E na legenda também aparece com palavrões. Então, assim, é uma série adulta. Você vai curtir. Não é uma série de heróizinho e tal, não sei o que, mano. Assiste. Dá uma chance pra Patrulha do Destino. Assim como dá uma chance pra Titãs também, que é muito, muito louco. E por mais que tenha várias pitadas de humor, que inclusive são muito bem posicionadas ali, são coisas feitas de forma natural e que ficam engraçados, não fica nada forçado, mas também tem muito momento tenso, tem momentos emocionantes. Mas beleza, né? É uma série de herói, assim, como série de herói tá empolgando muito, tá sendo muito legal, muito convincente e tal, mas pra ser uma série boa, ela precisa ser mais do que isso. Precisa ter uma história boa, precisa? Tem uma história boa. Pra vocês terem uma noção, que eu não expliquei direito o que aconteceu com esse Doutor Ninguém, ele voltou pra cidade onde a galera do Patrulha do Destino tava, e ele fez um esquema, lógico que tem todo um misticismo, porque é série de herói e tal, né? Então ele fez um esquema que a cidade inteira foi engolida pra uma outra dimensão. Todo mundo sumiu. Então, na nossa dimensão normal, a cidade ficou destruída. Mas as pessoas e as coisas, os prédios, essas coisas, foram pra uma dimensão paralela, inclusive o chefe. E aí a Patrulha do Destino agiu, fez uns negócios lá e eles conseguiram trazer a cidade toda de volta. Mas o chefe não voltou, por isso que ele tá desaparecido. Então, mano, é uma confusão muito grande que traz muitos mistérios que vão sendo resolvidos aos poucos. E conforme os personagens vão descobrindo o jeito de resolver, a gente vai descobrindo junto. Conforme eles vão descobrindo do que eles são capazes de fazer, a gente vai descobrindo junto. Então tem toda essa jornada que parece que a gente tá participando da série junto com eles. É muito foda. E o legal também é que esse Doutor Ninguém, ele é bem pesado, assim. Eu acho que vai ser um vilão meio foda, porque ele consegue entrar na mente de cada um dos personagens. Por ter entrado na mente, ele consegue conhecer cada um dos maiores medos que eles têm, sabe? Os maiores pesadelos, faz essas pessoas viverem esses pesadelos o tempo todo, num determinado momento de algum desses episódios. Então, assim, é bem tenso. Ele consegue mexer psicologicamente com cada um dos personagens. E, mano, isso eu acho que são as coisas mais difíceis de lutar contra, sabe? Contra você mesmo, contra seus próprios medos, seus próprios pesadelos. Mas aí talvez você tenha se perguntado, né? Ah, o Luke falou que a série, ela já começa com todo mundo junto e tal, mas como é que eu sei como eles se juntaram? Isso é mostrado também. Não é simplesmente um negócio que te joga lá no meio e vai daqui pra frente e você simplesmente aceita que tudo aconteceu com um desses personagens e que eles estão juntos e paciência. Não. A história começa a rolar de um determinado ponto, já pré-determinado, só que de vez em quando, ali durante esses primeiros episódios, aparecem uns flashbacks de cada um dos personagens. Como é que eles ficaram daquele jeito, como é que o chefe salvou eles, como é que foi quando ele chegou na mansão e começou a conviver com cada um dos outros personagens que já estavam ali, como é que eles viraram o grupo, como é que eles, sabe, interagem uns com os outros. Então tem todos esses flashbacks que contam a história de tudo que aconteceu até ali, mas já tem uma história rolando dali pra frente também, entendeu? Então tem tudo isso, dá pra gente entender tudo o que tá acontecendo tranquilo. E fora que assim, né, além de toda essa história do vilão e tal, do chefe ter sumido, sequestro, não sei o quê, além de eles terem que resolver isso, eles têm que lidar com as suas próprias coisas, sabe? Não só como o Doutor Ninguém tá controlando eles, mas no dia a dia também. Porque eles têm que lidar com as coisas que aconteceram. O Homem Robô, por exemplo, ele sente muita saudade da família dele. E aí tem esse dilema, né? Será que ele tem que ir atrás pra ver se tem alguém vivo ainda? Porque já passou uma cota de anos, tem toda uma história, não vou dar spoiler. Mas será que vai? Será que não? Será que as pessoas vão aceitar ele do jeito que ele é? Aí tem a Crazy Jane tentando lidar com todas as personalidades dela. Tem o Homem Negativo também, que ele sente muita saudade, que ele tinha uma família, tinha filho, tinha mulher. Tinha um outro cara aí também que ele sentia muita saudade, fica no ar, né? O que isso significa? Então, sabe, tinha muitas dessas coisas que eles têm que lidar no dia a dia também. Eles têm que se aceitar como eles são, têm que aceitar a nova situação de vida deles. Mano, tem uma história muito rica, tem muita coisa pra ser aproveitada nessa série. Então, assim, pra você que gosta de uma boa série de herói, eu recomendo Patrulha do Destino. Pra você que gosta de uma série que tem uma boa história, eu recomendo Patrulha do Destino. Pra você que curte uma série violenta, sem censura, com muito sangue, muita palavrão, muito soco e pancada pra todo lado, eu recomendo Patrulha do Destino. Eu recomendo essa série pra todo mundo, porque dá pra agradar várias pessoas. Pessoas fãs de heróis, fãs de sangue, fã de violência, fã de uma boa história, fã de um bom drama. Ela tem se mostrado muito boa, muito bem produzida, muito bem escrita, pelo menos até aqui. Essa é a impressão que eu tive e tá se encaminhando pra ser uma série muito foda que vai durar alguns anos aí. Eu tô curtindo muito até aqui e é por isso que sim, eu recomendo essa série pra você. Vai lá, assiste Patrulha do Destino. Infelizmente ainda não foi divulgado onde que vai ser exibido no Brasil.
mas sempre dá pra dar um jeito de assistir, né? Se é que vocês me entendem. Só que assim que for noticiado alguma coisa, eu aviso vocês. Mas como o Titãs chegou na Netflix, é bem possível que o Patrulha do Destino também chegue, porém só quando acabar todos os episódios da primeira temporada, que deve acontecer lá pro final de abril, começo de maio, dependendo da quantidade de episódios. Então talvez lá pra junho, julho, quem sabe, chegue pela Netflix. E quando chegar, se você for esperar, quando chegar, corre e assista Patrulha do Destino ou Doom Patrol. Como eu disse, já tem 4 episódios exibidos. Tudo que eu falei pra vocês aqui foi baseado nos 3 primeiros. E agora eu vou terminar esse vídeo aqui. Eu acho que eu vou assistir o 4º episódio. Será que já tem disponível? Bom, espero que sim. E agora é torcer pra que não tenha um final tão estranho como foi lá em Titãs. E se vocês não sabem do que eu tô falando, o link desse vídeo de Titãs tá aqui no card. E não esquece de se inscrever aqui no canal, de curtir esse vídeo se você gostou e deixar nos comentários também se você já tá assistindo Patrulha do Destino, o que você achou. Se você não tá assistindo ainda, me conta o que você achou pelas coisas que eu falei e se te despertou alguma vontade de poder ir lá assistir. Deixa nos comentários pra você saber e não esquece de ir lá seguir também no Instagram @mariapontilhada. Recomendo sua camiseta bordada, sensacional, de ótima qualidade. A Bia é incrível. Vejo vocês no próximo vídeo. Até a próxima. Valeu!